Paciente toma fluoxetina sertralina, você sabe o que é isso? É um dos medicamentos mais tomados hoje em dia. Ritalina, você sabe o que é isso? Criança com déficit de atenção é o medicamento mais tomado hoje por criança. Fluoxetina, sertralina, Ritalina tem um efeito colateral de superficializar o sono. Ele age num papel de serotonina, lá que não vem ao caso falar agora, mas ele superficializa também o sono, tá? E aí, se eu fico mais tempo, se a minha criança, né, que eu tô atendendo, dorme mal e fica mais tempo em estágios superficiais do sono, superficial, essa criança fica mais em estágios 2 do sono não REM. E aí essa criança tem mais chance de ter bruxismo do sono. Esse adulto que toma medicamento tem 3 vezes mais chance de ter bruxismo do sono. Isso já é estudo comprovado. Quem está falando isso não são as vozes da minha cabeça.